Olá pessoal, hoje vocês que acompanham a gente aqui pelas redes sociais, estamos aqui na rua Irene Bezerra Duarte, aqui no bairro Cruz do Monte, já pegando aqui o Ivan Bezerra, e uma telespectadora aqui da TV Social Media entrou em contato com a gente e falou da situação de uma senhora, que estava passando necessidade financeira e estava chorando porque não tinha nada para comer em casa. Então a gente veio aqui na casa dela. A gente vai entrar aqui e mostrar realmente a situação dela. Estamos fazendo aqui um vídeo sem edição, para que a gente possa mostrar a mesma realidade. Olá, dona Dia, tudo bom? Dia, qual é a situação da senhora? A situação é que meu marido tá com a cirurgia e nós estamos sem condição de nada, ele trabalhava. Você tá aí? Há quanto tempo que a senhora passa nessa necessidade? Uns 3 meses ou 4. Ele não trabalhou mais, não vou trabalhar. A única renda que a senhora tinha era dele? Era. Então, quem está assistindo aqui agora, quem quiser ajudar a senhora, qual o telefone para contato que possa entrar e falar com a senhora para ajudar? É 87 33 76 23. Então, aí pessoal, vocês que estão assistindo aqui essa matéria, caso vocês queiram ajudar, então entre em contato aí com essa família aqui de Parelhas. E a gente, é uma pena a gente ver tanto político aí roubando, onde a gente pagamos nossos impostos e as políticas roubam as pessoas. E para as pessoas ficarem nessa situação. Eu disse, quantas pessoas moram nessa casa? Mora eu e 2 crianças. E como é que ela está sobrevivendo assim? Quem é que está lhe ajudando assim? É, minha filha me ajuda quando ela tem as coisas atrás. O vizinho aqui também é muito bom, ajuda. E assim não leva. A senhora pode mostrar o armário da senhora? Pode. Vou mostrar aqui, é uma casa muito humilde mesmo. O pessoal daqui são muito humildes e realmente precisa de ajuda, pessoal. Então, vocês que estão assistindo essa matéria aí, então vamos entrar em contato, vamos ajudar aqui o pessoal. Uma coisinha que o vizinho me deu. Tá um pouco escuro aqui, mas a gente mostra as poucas coisas que tem aqui na casa, muita pouca mesmo. Então, para vocês que estão acompanhando a TV Social Media aí, entra em contato, ajuda aí essa família. Até por enquanto que o esposo dela saia do hospital, já que ele está para fazer uma cirurgia e não tem condições de trabalhar. Então, desde já eu agradeço a vocês que quiseram ajudar. Então, se Deus quiser, as pessoas vão ajudar a senhora. Parece é uma cidade que as pessoas têm um coração muito grande e a gente vai esperar que as pessoas realmente ajudem, certo? Tá. Tá bom? Valeu, minha amiga.